Esse, cara, novo jogo, né? Um joguinho aqui de tiro. Pra quem gosta daquela época de Vigilante 8, né? Need for Speed. Ué, Need for Speed não, cara. É Vigilante 8, é Twitch Metal, né? Que eu ia falar. Desculpe. É um jogo bem, que lembra muito, né? Aqueles jogos lá. Twitch Metal, é Vigilante 8, né? Na era de PlayStation e PlayStation 1 ainda, né? O Twitch Metal chegou até o PlayStation 3, se não me engano. É um jogo um pouco semelhante, né? Um jogo de carro, você vai destruir outros carros. Porém, aqui é PVP. É jogador contra jogador, né? Não é de fase. Tem sua máquina. E vai pra luta. Cai minhas pernas aqui já, velho. E me mataram, velho. O cara tá fraquinho ainda, né? Ganhamos, cara. Não fiz muita coisa não, mas pelo menos ganhamos. Acho que eu posso comprar mais alguma coisa. Preciso melhorar meu carro, né? O carro tá muito ruim. Nossa, cara, que chatudo.
É, não dá pra fazer muita coisa aqui não. Dá meu carrinho aqui. É isso aí. Meu carro tá fraco, né? O primeiro carro do jogo. Você começa a jogar esse aí. Vamos lá, jogar mais um aqui. Deixa de recomendação pra vocês aí, mais um jogo, né? Quem curte aí Xbox One. Eu tô junto com o camarada aqui porque o comboio tomou rapidinho, né? E morreu um. Aqui. Opa, tô lá, viu? Ah, o jogo é meio sem graça, né? Que você perde rapidinho. Só mais um, vamos lá. Só mais uma aqui, só para mostrar como que é o jogo, né? Demonstração aí. Lógico que eu não sei jogar direito, né? Tô começando agora também. É
também deixar de recomendação. Matei um, cara. Fica longe aqui que eles não me acertam, né? Pediu uma roda, mas tá bom, dá pra ir. Parece que eu durei um pouquinho mais, né? É isso aí, agora sim, agora começa a ficar bom no negócio, hein? Então é isso aí, galera. Então, vou parando por aqui, só uma demonstração aí. Joguinho bacana aí, né? Pra quem gosta aí do Twist Metal ou do Vigilante 8, lógico, né? Eu não sei se esse aqui tem aquela diversos tipos de armas e tudo mais, mas é um jogo um pouco semelhante de qualquer forma. É um jogo de carros, né? De tiro, e você joga PVP, né? Joga aí jogador contra jogador. Não é de fases, né? Assim como Vigilante e Twist Metal, mas é um jogo bacana, né? Crossout. É isso aí. Um grande abraço, obrigado a todos que têm acompanhado e curtido meu canal. Até o próximo vídeo, até uma próxima live, se Deus quiser. Fui.